Minas Gerais. Quem te conhece, não esquece jamais. Oferecimento Editora Moderna. Pense e inove, faça a diferença em sala de aula com a Moderna. Flores que alegram. Flores que enfeitam. Hoje você vai viajar pelo mundo das orquídeas e desvendar os segredos desta planta que tem mais de 25 mil espécies naturais e outras tantas hídricas produzidas por cruzamentos de formas espontâneas e cultivadas. Existem orquídeas com variadas dimensões, desde plantas extremamente pequenas com flores do tamanho de um alfinete até plantas com mais de 3 metros de altura. O Brasil é chamado de paraíso das orquídeas, mas é no Alto Tietê, em Guararema, que o clima é considerado perfeito para o cultivo desta flor tão especial. A beleza e a elegância das orquídeas não permitem que essa planta passe por despercebida aos olhos humanos. As orquídeas constituem uma interessante família de plantas superiores, que não medem luxo e exuberância em suas formas. Florescem apenas uma vez por ano, aumentando ainda mais o seu fascínio. Viver de perto as belezas de Angra dos Reis. TV Rio Sul, vivendo com você todas as emoções. Arraial do Cabo reúne algumas das mais belas paisagens do Atlântico. Mas, para os mergulhadores, Arraial revela um tesouro todo especial. O fundo do mar, sua fauna marinha, faz a alegria dos fotógrafos subaquáticos. No estado do Rio de Janeiro, não deixe de conhecer e mergulhar nas águas claras e cristalinas de Arraial do Cabo. Vanguarda, aqui é o seu lugar. Lobo Natureza, tucano de bico preto. O tucano de bico preto vive em florestas de várias regiões do Brasil, mas é mais fácil ser encontrado na Floresta da Tijuca, no Jardim Botânico e em outros bairros do Rio de Janeiro. Por isso, ele é chamado de tucano carioca. Com sol ou com chuva, pula de galho em galho fazendo a maior algazarra. Diferente dos outros tucanos, é quase todo preto, com cores bem vivas na base do bico e no peito. O tucano de bico preto adora frutas e coquinhos. Ao espalhar as sementes, ajuda a preservar a exuberância e beleza das áreas verdes do Rio de Janeiro. Globo Natureza. Oferecimento Natura Ecos Castanha, nutrição e força para a sua pele. Enil Fiesta 2012, chegou com tudo. Ato. Aprender com seus ídolos. Descobrir que a gravidade existe. Comprovar que a união faz a força. Se dependesse da Tramontina, momentos assim durariam para sempre.